Bom dia, Tiago. Bom dia. E muito obrigado por aceitar o meu convite aqui para o Fala Baixo. Obrigado eu pelo convite. Um prazer ter-te no programa. Tu tens sido um dos baixistas mais requisitados. Foi. Eu recebo mensagens diariamente. A sério? Tens que levar o Tiago Mourão ao programa. Pai, não acredito. E como vocês pedem, o Tiago está aqui. Obrigado. Obrigado, a sério. Foi. Já agora, deixa-me agradecer também, aliás, vamos agradecer em conjunto ao nosso amigo Ricardo Ferreira. Ricardão. Yeah. Ricardão, que nos disponibilizou este espaço incrível, este que spot. É o seu estúdio. Estúdio que não tem nome, disse-me ele ainda agora, o estúdio é o estúdio do Ricardo. Pronto, vamos dizer que é o estúdio do Ricardo. Muito um obrigado. Espaço incrível. Obrigado, Ricardo. Já o cravei para ir ao estúdio, em breve vem cá filmar isto como deve ser e conversar um bocadinho com ele. Mas hoje vamos falar de ti, Tiago Mourão. Tu, eu gosto muito de ti porque tu és um colega youtuber. És baixista youtuber, tal como eu estou a tentar ser também. Sim, estou a tentar entrar nessa área, sim, gostava de... Conta-me como é que começou. Tu agora estás ainda a estudar, o que é que estás a fazer? Já estás a dar aulas? Eu sei que dás aulas, não é? Sim, sim, sim. E tens este curso no YouTube, não é? Fala-me disso. Sim. Neste momento eu já concluí os meus estudos. Okay. Este ano acabei o mestrado, aqui na Escola Superior de Música de Lisboa. E pronto, tinha esta missão de querer fazer exercícios para outros, porque sempre gostei de fazer exercícios para mim, então gostava de publicar semanalmente um exercício, um groove. Então é isso que eu estou a fazer desde setembro. Todas as semanas no YouTube ponho um exercício, seja um groove, seja um slap. Mostra-me um exemplo de um exercício que tu tenhas agora online. Por exemplo. Por exemplo, é um deles. E depois no vídeo o que é que acontece? Mostras isso, obviamente, e depois como é que se faz? Exato. Step by step? No início toco o exercício como é, depois toco a 60 BPMs para se perceber mais fácil e incluo também no canto inferior direito, a partitura. Excelente. E depois disponibilizo para download a partitura e a drum track para a malta praticar, basicamente. Isso é incrível. Deixa-me dar-te os parabéns por isso, porque é um trabalho muito fixe e é uma contribuição enorme para os baixistas que estão a aprender, não é? Ah, obrigado. Poderes, e a malta está à vontade, se tiverem dúvidas de alguma coisa. Sim, eu vou deixar na descrição aqui do vídeo o link, obviamente, para o canal do Tiago. Obrigado. Que vocês têm que subscrever. E já agora, que eu esqueci-me de dizer há bocado, a propósito aqui do estúdio, em todos os episódios do Fala Baixo, eu filmo sempre um making-of do Fala Baixo, do episódio em questão, que disponibilizo no meu Patreon. Portanto, se vocês quiserem ver um bocadinho do behind the scenes do episódio de hoje com o Tiago e aqui com o Ricardo, passem no meu patreon.com/umartim e tornem-se patronos, porque está lá um vídeo dos behind the scenes aqui deste episódio. Como é que está a correr o YouTube? Estás a sentir algum feedback? Sim, lá está no início, estou a começar a receber vídeos de notas, porque eu também deixei esse desafio aos meus colegas baixistas e aos meus alunos que mandassem vídeos deles a tocarem para eu poder partilhar nas minhas redes sociais e por acaso até tem sido algo que tem vindo a crescer e estou contente com isso e pronto, vai indo aos poucos, mas... Olha, e tu próprio tens hábitos de estudo, como é que tu geres a tua manutenção do instrumento, o que é que tu fazes em casa para além, obviamente, dos vídeos para praticar? Sim, sim. Assim, a minha rotina de estudo tem muito a ver com qual é o meu objetivo na altura e quais é que são as dificuldades que eu estou a ter. Por exemplo, se o meu problema está no tempo, se às vezes eu estou-me a sentir que não estou mesmo tight no tempo, então os meus exercícios vão ser todos com um metrónomo, seja aquele exercício da tabela do tempo em que tu passas todas as subdivisões
na pulsação. Ah, isso é bom, yeah. Esse foi um que aprendi na ESMAI com o Michael Lauren, ele passava isso à malta em, na disciplina. And Michael Lauren, um abraço a ele, se ele estiver a ver este vídeo. Props! Grande Michael, foi um grande professor. Grande professor. Grande professor e grande inspiração. Nós fomos, eu estava a verificar com o Tiago que nós fomos colegas de escola, mas com quase 10 anos de diferença. Estás agora com 26, 25? 25. 25. Sim, 25. Eu não vou dizer a minha idade. 28, 29. Pronto. E estudámos os dois na ESMAI, que é uma grande escola. Tu foste colega do Zé Carlos, o meu professor. O Zé Carlos, na verdade, estava no ano acima do meu. Portanto, já sabem que a minha idade já não é tão avançada como a do Zé Carlos. Eu acho que ele foi o meu colega do curso do ano acima. Ok, ok. Se não me engano. Grande Zé Carlos Barbosa, um abraço. Sim. Pá, a ESMAI foi uma... Mas tu agora estás a viver cá em Lisboa, não é? Sim. Sim. Estou a viver cá em Lisboa já desde 2016, quando entrei... Quando entraste para a ESMEL, não é? Na ESMEL, sim, para o mestrado. E pronto, tenho estado por aqui, entretanto surgiu também trabalho aqui, comecei a tocar com o Miquel Carreira e está a correr bem, está a ser outra experiência também muito gratificante, tenho aprendido bastante. Estão com muitos gigs agora? Sim. Em 2017, quando foi o lançamento do álbum... Explodiu, não é? Explodiu, o verão foi top. Yeah. E agora ele lançou outro single também, estamos à espera que seja um bom muito fixe. Parabéns pelo teu trabalho e já agora, já que falámos do Micael, vamos falar também de influências. Tu tens, escolheste um tema muito fixe para começarmos o programa, o Pacatatu, que é um tema que eu já tinha ouvido, eu acho, mas nunca tinha posto nos dedos, pá, e é viciante, porque um gajo começa, sim, a fazer aquela malha e fica. Que influência fica que tem a música brasileira para ti, ou o Nick Assunção? É assim, na verdade, neste momento tem muita. Okay. Tem muita. Eu guio-me muito pelos baixistas brasileiros e vou retirar muita informação lá. Eu acho que temos muito a aprender com a escola deles, o Nick Assunção, o próprio método que ele fez, as ideias dele. E não só, há muitos bons baixistas. Agora tens o Michel Pipoquinha, o Júnior Braguinha, o Ney Conceição, o Ricardinho Paraíso. Pá, e são todos incríveis, tanto musicalmente como tecnicamente, as ideias deles. Pronto, sou muito fã, a sério. E isso tem muita influência em mim. Claro que todo o jazz norte-americano e essa influência afro tem, mas a música brasileira também, sem dúvida. E é engraçado, porque o Nick Assunção toca este tema com o Nelson Faria, que é também um grande youtuber. Não sei se tu conheces o canal do Nelson. O café lá em casa. Epá, é incrível. Sim, sim. Se vocês não conhecem, também vou deixar aqui o link, que vale a pena ver. Que ele faz isso, convida músicos lá para a casa dele e faz estes... É verdade, já foi lá o Mike Stern. Então. Mike Stern, pá, grandes músicos já lá passaram. E esta canção, portanto, não, é do Nico mesmo? Olha, estávamos eu a ter penso que é do Nico. Pois. Não quero estar... Mas eles gravaram isto juntos, não é? O disco sim, é com os dois. Sim, com o Nelson Faria, exato. Pá, que é brutal. Sim, adoro. Eu vou deixar links para isto tudo aqui, vocês têm que ouvir isto. É, já agora também vou-te lançar um desafio que lancei ao João Pestana, que é... E vou começar a fazer isso sempre, também desafio nos comentários deste vídeo deixares um ou mais links de vídeos sobre baixistas que eu acho que achas que a malta deve ver. Ok. E já agora pergunto, achas que há algum vídeo no YouTube que seja aquele vídeo que te marcou? Pá, aquele vídeo para mim era o vídeo aula do Pastórios, é o vídeo que eu mais vejo de baixistas no YouTube. Qual é que seria, sim, o teu? Há um do Wooten, também não sei se é dos anos 90, anos 80. Que é, pronto, são as bass lessons que ele lançou na altura. Pá, isso modificou-me bastante, porque ele estava completamente a pegar nas técnicas dele, que são impossíveis de praticar à velocidade, ou de adquirir à velocidade que ele toca, e ele faz parecer aquilo tudo super fácil, super lento, movimenta as duas mãos, e eu fiquei tipo, ah, ok, é isto. E isso para mim, ainda vi uns tempos esses vídeos, acho que é Extreme Bass, ou assim, alguma coisa, Vitor Extreme Bass Lessons, parece logo. O Uden é tramado. É uma influência para ti, o Uden? Sem dúvida, sem dúvida. Eu desde muito miúdo, eu comecei a tocar baixo aos 9 anos. Comecei a estar aos 9. E as minhas maiores influências vieram sempre do Slap. Red Hot Chili Peppers, o Flea, depois o Marcus Miller, depois veio o Uden. E eu via muito esse estilo e, pronto, era muito aficionado pelo Slap. Sim. Também por o heavy metal, pelo rock. Ah, foi por aí que eu comecei, sim, eu comecei. O meu irmão é músico também
E ele dava-me a conhecer estas bandas. Que instrumento é que ele toca? Ele é guitarrista. Ah, ok. Guitarrista. E, irmão mais velho? Irmão mais velho, okay. Sim. Ele começou por aprender a tocar guitarra. E pá, eu tive sempre a guitarra lá em casa. A nossa avó dava sempre aos miúdos no Natal uma guitarra para começar a estudar música. Pá, e foi assim que eu também fui para o baixo. Fiquei, Fónix, eu não vou levar com uma guitarra. E, pá, não, mais um. Tipo, os meus primos com guitarras, o meu irmão com guitarra. Mais um, é verdade. E eu, pá, tenho que aprender outra cena. Entretanto, não sei por carga de alma, estávamos a ver uns videoclipes e apareceu um vídeo de Primus. Primus, well, Les Claypool, não é? Les Claypool, yeah. Tommy the Cat, e o que instrumento é este? Tipo, gajo sacar celebs com um fretless. Cena mesmo, bué. Sim, outside. Primus é incrível. Pá, isso fez um clique. Eu não tinha falado de Primus no programa. Eu acho que és o primeiro a falar e é uma das. Pá, é uma cena alternativa, mas é muito boa. Yeah, mesmo muito bom. É muito E fala-me lá deste baixo que tu tens agora. Tu estás a usar um jazz bass? Sim. Né? Sempre foi jazz bass para ti? Não. Eu usei quase todos estes anos, usei um Music Man, um Stingray. Ah, é? O Flea era de 4 cordas, não é? O Music Man do gajo. Ele também gravou com 5 cordas, mas... Okay. Sim, pá, lá está, tinha 13 anos e fui entrar numa loja e vi lá o Music Man. Ah, mas só aquilo era caríssimo, sei lá, 2.300 euros. E a minha mãe disse logo, epá. Pois, o Music Man é para isso. Era bué da cara e esquece, pô, um puto 13 anos, meu, vai aprender a tocar, pá. Tipo, porque é que és um baixo desses? Aí era isso. Entretanto, eu vi que na América eram bué da mais baratos e... Pá, comecei a juntar dinheiro e uma prima minha da América trouxe-me um baixo depois, quando já tive dinheiro, comprei o baixo lá. E sempre tive esse baixo. Pá, ainda hoje uso muito porque é um baixo... Pá, eu gosto bem daquele timbre, há pessoas que não gostam tanto por causa do agudo, tem aquele agudo que destaca-se bastante. Mas a nível de acompanhar e banda, pá, normalmente os técnicos de som adoram aquele baixo, porque é um baixo... Mais fura, não é? Não enrola tanto, se calhar, sim, talvez. E não sei, a própria equalização que ele tem, ele entra muito bem na mix sem causar transtornos ao resto e pá, parece que já tem compressão, eu não sei. Sim. E então, pá, eu cada vez que toco ele é ok, estou em casa outra vez, já. Porque foram, sei lá, 10 anos já a tocar com ele. E 10 anos a tocar com ele? E quando é que me fizeste a mudança para este? Ou se calhar ainda tens o teu music sim, mesmo. Esse não vou vender, esse, esse cresceu. Mas comigo, usas ainda na estrada, assim? Ok. Ainda uso. A volta e meia uso esse baixo. Mas o teu go-to bass e baixo de gig é o jazz bass? Neste momento agora é este, sim. Este baixo, eu em novembro fui à Thomann e estive lá com o meu irmão, pá, experimentei boeda baixo mesmo. Aquela cena de tu estares às vezes no site da Thomann a ver... Foste à Thomann mesmo? Fui à Thomann, o meu irmão trabalha lá. Ah, o meu irmão trabalha na Thomann? Sim. Pá, vou dizer... Eu tenho que fazer um maior trabalho de pesquisa nestas 300 entrevistas, que é informação muito importante. Pá, de certeza que já falaste com ele, ou já tratou de encomendas com ele. Eduardo Mourão. Exato. O teu irmão é o Eduardo Mourão, já falo com ele há anos. Olha, Eduardo, um grande abraço, pá, fico muito feliz por saber. Vê isto. Sim, é bom que vejas isso. Já agora, malta, todos os baixos que nós estamos a falar, eu deixo sempre na descrição os links, precisamente para a Thomann. Se vocês quiserem encomendar coisas de lá, usem estes links. E um grande abraço, Eduardo, pá. Grande afixo, tu és irmão de Eduardo Mourão. Este mundo... É pequeno. Oh, pá, isto é incrível estar a descobrir isso agora. Olha, muito fixe, gosto muito do irmão. Então, pois, tens a possibilidade de ir lá mesmo, não é? Sim. Quer dizer, toda a gente tem a possibilidade de ir lá mesmo, se quiser. É verdade. Pá, e é ótimo para experimentar mesmo o material. Aquilo ele tem tudo à disposição. Tem, tipo, os amplificadores todos ligados em série. Tu podes, tipo, fazer A com B. Esta coluna com este amplificador com estas duas colunas. Pá, é muito fixe. Sim. Então, ponto da história. Experimentei bué de baixo. Experimentei Sadowski, Fender Custom Shop, Faderas. Pá, deu para rodar tudo. Foi tipo 4 horas numa sala tipo, é este. Incrível. Foi incrível, porque de repente, em vez de ter só uma lista de especificações, que é o que tu tens na loja, tens mesmo aquela cena de, ok, flat no amplificador, põe este. Agora põe este. E consegues logo ver aquele que é melhor para ti. Pois. E eu experimentei lá este modelo, American Elite, e pá, passei-me. Adorei o baixo, adorei o pré, achei que pá, tem mais a ver com o que eu gosto, mesmo até do American Deluxe, que este modelo veio substituir o American Deluxe. Exatamente, portanto esse é o mais recente modelo, coisa, que já tem aqui este, o coisa para apertar o braço, que eu ainda não tenho, este é o modelo, exatamente. Presumo que seja o anterior. Entretanto, claro, voltei para cá e...
fui ao Trovador, aqui em Lisboa. Próprio Trovador? Ana João. Pá, e o gajo ajudou-me imenso na compra deste baixo e pá, foi incansável e foi aí que eu comprei este baixo. Ok. Ele tinha um Sunburst, pá, mas eu não queria Sunburst, queria este champanhe porque fiquei mesmo apaixonado. É lindo, gosto de champanhe. Muito louco. Pá, obrigado. E pronto, desde então, desde fevereiro, fui lá comprar em fevereiro, tem sido este, pá. Adoro. Desde fevereiro, então o baixo tem pouco tempo ainda. Tem um ano. Sei lá, 8 meses. Yeah. Muito fixe. Ainda é bebê. Ainda é bebê. Não tem nenhuma mocada nem nada, coitado. É pá, vamos esperar que se mantenha, que continue sem mocada. Exato. Pá, eu por acaso, este aqui estou a ser cuidadoso também, mas o meu anterior baixo eu tive que parar de usar porque de facto já tinha parafusos aqui em vez destes coisas. Está a ficar pá, vintage? Está vintage demais. A eletrónica estava toda amarada, já não funcionava. Yeah. E então tive mesmo que comprar um novo. E agora estou a usar Flat Moon, também é uma novidade. Também estou a curtir. Props, António Quintino. Sim. Eu estou em plano, estou demasiado encostado para trás. Vou pôr um bocadinho mais direto. Por falar nisso, já agora, em ter um bocadinho mais de geekness de gear, tu estás a usar. Que cordas é que tu usas? É as cordas gostas de round wound, não é? Para poder fazer o slap, obviamente. Sim, neste momento estou a usar a Gernival Super Slinky. Sim, claro. Pá, só por uma questão, porque são 0,40. Eu sempre utilizei as 0,45, sempre. Pá, porque, pronto, eram aquelas da Dario mais simples e sempre me serviu bem. Pá, mas uma vez experimentar outra. Vamos olhar para outra espessura, e experimentei 0,40 e achei que, então, para o Music Man, que é um baixo com um bocado mais de tensão no próprio instrumento, é muito mais fácil de sacar bends e tudo. E acho que estou muito mais à execução do instrumento. Pronto, gosto bastante destas cordas, tenho usado agora este ano e pá, e estou a gostar bastante. Pois, uso este amplificador Taurus. É isso que eu te ia perguntar. 450. Amplificação e processamento. Tu usas algum pedal ou é direto para o amp? Conta-me tudo. Eu não sou muito pedais, na verdade, pá, não sou, mas não é porque não tenho nada contra, eu adoro pedais e adoro distorções, tipo, tenho uma distorção lá em casa porque fui muito fã e sou de Muse, okay. E então tentei ter mesmo aquele timbre que o gajo saca, tipo, Time is Running Out e ICTV, essa cena, mas não costumo utilizar muito, costumo utilizar direto da cabeça. Taurus, também comprado no Trovador, lá no João Trovador, pá. Gosto muito deste amplificador e quem me recomendou também foi o PT. PT? Aliás, eu acho que o PT, não sei se mostrámos lá no... Ele tem o mesmo que este. É o mesmo, não é? Yeah, pois, yeah, exatamente. Yeah. E eu perguntei ao PT, o que é que achas deste amplificador? Está lá na trovada, não sei o quê. Ele, puto, é isso, meu. Estou mesmo a ver ele a dizer, puto. Ele, puto, tipo, isso tu ligas o baixo, é como, não te modifica o som, é o som clean do baixo, é Fender a sair, pá. Vai buscar isso, muito arrependido. E pá, e a verdade é que já tenho há uns meses e ele tinha razão. Muito fixe. E toca muito bem. Muitas vezes colaboro aí com uma banda aqui de Lisboa, que é a Banda Castro, quando está o Ali. Ok. Ali, pá, tenho que te chatear para vires ao programa. Anda Ali. Hã? Deixem um like neste vídeo se querem que o Ali venha ao programa. Tem que vir. O Ali foi uma das minhas influências. É um grande, claro. Um grande. Sim. E... pá, mesmo em concertos rock e tudo, o gajo aguenta-se bem, dá bem. Tenho uma coluna de 1000 watts, o gajo, pá, está-se bem. Ok. Estou muito contente. Fixe. Deixa-me fazer-te uma pergunta meio filosófica que eu agora faço sempre, agora vamos mudar de assunto drasticamente. Sim. Sobre uma questão que é o groove. O que é para ti o groove? Yeah. É assim, eu tenho uma relação com essa frase um bocado de amor e ódio, não sei. Porquê? Porque eu acho um bocado injusto, às vezes, a malta pensar que o groove é tipo um superpoder que tu tens e que outros baixistas não podem ter. Interessante. Sim, é uma... Eu sempre tentei, ao máximo, retirar esse sentimento da palavra groove, ok? Como é que eu posso ter mais groove? Ou seja, quando vamos ver um gig e alguém diz, ei, aquele baixista é um groove do caralho, tem um balanço, e eu, ok, mas... vamos analisar o que é que ele tem para tu dizer isso. E há muitas coisas técnicas que eu acho que fazem um baixista ter groove. E é isso que eu tento às vezes explorar. Por exemplo, posso dar um exemplo aqui claro, no baixo? Claro, podes ir, por favor. Imagina, temos uma linha de baixo, qualquer.
Esta linha é super simples e, na minha opinião, não é das que groova mais. Uhum. Pois. Qual é que era a minha abordagem para fazê-lo groovar mais? Se calhar ornamentar mais as notas. Okay. Outra coisa que eu fiz foi acrescentar ghost notes. Mas posso acrescentar mais. Como estou a tocar sozinho e nem tenho bateria, pá, para dar mais sentimento de groove, de ritmo. Umas oitavas. Uma blue note. Mas eu comecei por isto. Isto é a essência do groove. A linha de baixo que eu estava a fazer. Sim, sim, sim. Ou seja... Mas tudo teve estados. Ou seja, eu acho que é fixe nós termos estes recursos para fazer uma linha ser mais groovy e nós próprios termos mais groove. Acho que é isso. Acho que há pessoas que têm mais facilidade em groovar e têm mais groove. Então, na tua opinião, tem a ver com complexidade? Com riqueza rítmica? Sim, é apenas um dos recursos, era um dos exemplos que eu estava a dar. Sim. Eu acho que é uma combinação de várias... É uma combinação. De várias coisas, mas esta é uma delas que eu tipo, ok, mas como é que eu vou soar como aquele? Ou seja, porque às vezes cada nós... Cada um tem o seu próprio groove, não é? Exato. É um bocado o que se diz, não é? É isso, é isso. Não necessariamente ser uma coisa mais complexa, pode ser uma linha boeda, tipo balada, yeah. Notas longas e estar a groovar na mesma. Mas é isso, é nós sabermos quais é que são os recursos que faz algo groovar e algo não groovar tanto. Uhum, sem dúvida. É isso que eu tenho pensado em relação ao groove, não sei se é correto, mas... Não, excelente, acho que é um input excelente da tua parte falar. Sim. Disso. A questão de... Tu falaste de uma coisa no início que é interessante, que é a cena do superpoder, as pessoas acharem que o groove é um superpoder, yeah. Isso é muito engraçado. Tipo, alguns, yeah, groove é uma coisa, e outros, epá, não, exato. Não me presta. Tem que ir à loja buscar mais groove, né? Exato. Tem que comer mais groove. Yeah. E eu, claro, eu considero que há pessoas que nascem com mais facilidade para isto da música, claro, sim. E que nós chamamos de talento, mas... Há outros caminhos. Também já. Se trabalha. Trabalho, não é? Exato. Trabalho. E sem trabalho, se vai lá. É isso. É. Eu acho que era a próxima pergunta, também a conclusiva, antes de nós tocarmos o tema de saída, yeah. É essa que eu costumo fazer, que eu gostava de saber qual é a tua, que é qual é o segredo, não é? Qual é o conselho que se dá a quem está a estudar e a quem quer começar ou a quem já está nisto há muitos anos, o que é que faz a diferença e qual é que é o segredo para se ser um bom baixista, não é? Eu acho que o segredo, pá, da experiência que eu tenho, que ainda não é muita, mas... Eu acho que o segredo é estar preparado, uhum. Chegar a horas e ser humilde. Excelente. Porque estando preparado... Quando dizes preparado, falas em trabalho de casa... Sim, chegar... estar preparado para a tua oportunidade. Ou seja, quando tiveres a tua oportunidade, estás preparado. Olha, isso é uma grande... Porque a primeira oportunidade que vais ter é o que depois vai rolar no mercado. Sem dúvida. E pode ser, ou seja, podes não ter essa oportunidade novamente. Não é? Exatamente. Se tu brilhares nessa primeira oportunidade, pá, a malta vai gostar de ti e vai-te chamar mais. Incrível. Estar preparado, yeah. Não é? Pessoal, tomem nota desta, esta é importante. Esta é importante. Yeah. Porque as oportunidades vêm de uma maneira ou de outra. Se calhar às vezes é uma coisa que nós não damos tanta importância, mas pode ser uma oportunidade. Tu não sabes quem é que vai ver o Gui, tu não sabes quem é que depois vai ver um direto no Facebook ou alguma cena. Ou um episódio de Fala Baixo. Um episódio de Fala Baixo. Nunca pensei, a sério, se me dissessem há 2 anos que ia gravar um episódio do Martim. Sério? Que é isso, pá. Era, e também me contente por estar aqui. Sério. Olha, foi um prazer ter-te no programa. Tiago, muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado pela conversa. E o que é que vamos tocar de saída? Vamos tocar o Mr. PC. O Mr. PC, certíssimo. Yeah. Thank you.
Thank you.